E vamos iniciar o nosso programa falando justamente sobre a vacina que soubemos ainda há pouco. A Prefeitura de Porto Velho anunciou a compra de 400 mil doses de vacina contra a Covid-19. A previsão é que os imunizantes cheguem à capital em até 30 dias, em lote único. Olha que boa notícia. É como se a semana terminasse com o acionamento de uma luz no fim do túnel. 400 mil doses de vacinas da AstraZeneca. Esta que está sendo aplicada na Inglaterra e já reconhecida por mais de 50 nações mundo afora. A garantia dos imunizantes só foi possível após decisão do STF e governo federal, anunciada no final de fevereiro, que permite empresas, estados e municípios a compra de vacinas contra a Covid-19 sem intermédio do Ministério da Saúde. Em Porto Velho, a Prefeitura vai investir 20 milhões de reais, sendo 16 milhões em recursos próprios e 4 milhões através de emenda parlamentar da bancada federal de Rondônia. Na tarde de ontem, nós recebemos a confirmação do laboratório de que dispõe dessas vacinas e de que aceita, sim, vendê-las para o povo de Porto Velho. Foi aberta uma conta no Banco do Brasil em nome Prefeitura Municipal de Porto Velho / compra de vacinas Covid-19. Era uma exigência da AstraZeneca a comprovação de fundos. Abrimos esta conta e fizemos um depósito de 20 milhões de reais. Esse dinheiro estará bloqueado e ele será liberado no recebimento dos lotes das vacinas em Porto Velho, estando tudo certo. Segundo Hildon Chaves, a previsão é que as doses da vacina cheguem a Porto Velho no prazo de até 30 dias em lote único. O prefeito garantiu que a imunização seja feita em até 10 dias. A nossa meta é vacinar 200 mil pessoas em 10 dias. Nem que para isso nós tenhamos que trabalhar de dia e de noite. A expectativa é que com esta ação, em poucos dias, em poucas semanas, nós comecemos a ver, a observar a queda na contaminação da população. Nós vamos conseguir chegar até a população de 30 anos de idade. A imunização de 200 mil pessoas com as duas doses representa a cobertura de aproximadamente 37% da população da capital, que, segundo o censo de 2020 do IBGE, é de pouco mais de 539 mil habitantes. Cada dose do imunizante vai custar ao município cerca de R$ 50,00. A eficácia da vacina produzida em Oxford é de 90%. E pode ser conservada até em geladeira comum, com temperatura entre 3 e 8 graus. A prefeitura ainda não definiu como será o cronograma de vacinação.